João Tecna para mais um vídeo aí, sejam todos bem-vindos. Galera, tá aí o belo ônibus que eu vou dirigir, é um Imeca, tá? Um ônibus 6x2, ele é da altura do EVD, mas ele não é o EVD. E nós estamos aqui na cidade de Paragominas e eu vou levar vocês hoje numa viagem incrível até o paraíso do Tocantins, tá? É uma viagem que nós vamos até o Chuí, né? Saindo do Oiapoque ao Chuí, tô cortando o Brasil e numa viagem de mais de 5 mil km, né? Essa viagem de hoje, né? Essa essa escala que eu vou fazer hoje, né, do, do Paragominas até o Paraíso do Tocantins, dá 864 km, né, viagem incrível aí, esse aí é o interior do ônibus, vocês já viram o vídeo dele aqui, né, é um ônibus alto, é um ônibus com um clock, um overclock, perdão, aí no, no, no seu motor, né, então esse ônibus aqui é meu, é da Deison mesmo, então hum. é, eu faço aí os overclock, então esse ônibus anda bem pra caramba, tá? aí tem que andar porque essas viagens são muito longas, senão, as viagens demorariam horas, eu acho que fica mais emocionante também andar bem aí. É ônibus da Andorinha ali, vocês viram? É, galera, o que acontece? Eu gostaria de começar falando aí sobre o patch de segurança aí do Galaxy S23 Ultra. Saiu o um vídeo lá no canal principal, se vocês não viram, confiram lá. E o Galaxy S23 Ultra. É, teve informação lá no Samobile que ele estava com problema ali na bateria no patch de agosto, né? o pessoal reclamou muito, né? eu fiquei chocado com isso, porque tinha muita reclamação de que a bateria do Galaxy S23, das variantes do S23 não estavam legal aí no patch de agosto. E o patch de setembro tem essa ideia de que ele viria para corrigir problema de bateria, então se você não estava tendo uma boa bateria no patch de agosto, Provavelmente esse patch de setembro aí, um patch pequeno, né, um patch de 331 MB, vai corrigir essa questão da bateria. No meu caso, como eu trouxe para vocês aí, eu achei que o Galaxy S23 Ultra está com uma boa bateria, né? No meu caso aí não, não fica ruim não, mas é claro é, é, é aquela ideia. Eu aplico essas dicas tops aqui no canal. Daqui a pouco eu até falo mais sobre essa questão. Mas você no S23, nas variantes do S23, você ainda tem um modo leve, né? Então dá para você usar o um modo leve na maioria das tarefas do dia a dia. E você conseguiu uma máxima autonomia de bateria. Então, o recurso do modo leve é muito legal para você ter um, um fôlego a mais da bateria. Né? E quando você não precisa do modo leve, você tem o um otimizado. Mas eu não tive esse problema com bateria. Se você teve um problema de bateria no patch passado, e como que está o patch atual, aí posta aí, lembrando que vai sair um feedback no canal principal também desse, dessa atualização. Bateria, caras, eu acho o seguinte... A gente sempre tem que testar com calma o aparelho para que a gente tenha uma noção real, né? Eu vejo pessoas aí continua comentando ah, uma hora após a atualização que a bateria tá ótima, mas não dá para saber, cara. Você vai saber da bateria mesmo com dois, três, quatro dias de uso, aí, dependendo da situação, tá? Mas, ou aqueles testes que eu faço, né? Que eu, eu, eu coloco o aparelho para carregar durante a noite, uso no outro dia tirando da tomada e ligo o aparelho, deixo o aparelho desligado, ligo o aparelho e começa a usar aí eu uso o dia inteiro ali o máximo possível e tal para a gente ver como que ficou a bateria e dá para ter uma noção mas de resto mesmo é com o uso mesmo para saber se a bateria vai ficar legal ou não é, o que eu posso já adiantar do patch de, de setembro é que a princípio foi um patch assim mais ali focado na segurança mesmo em corrigir eventuais é, falhas de segurança mesmo de resto parece um patch bem tranquilo mas Postem nos comentários aí também, ou no chat aí, se vocês tiveram alguma questão. E galera, não tem jeito, olha, tem que ultrapassar. Olha, aqui não, é não é minha mão pra ultrapassar não, mas tem que ultrapassar, cara. Essas estradas sinistras. Olha que estrada bonita, mas extremamente perigosa, né? Cara, olha, caramba, galera, é sinistro. Eu passo cada susto com esse meca, porque às vezes eu dirijo outros ônibus aqui no jogo, e eu não passo tanto susto quanto eu passo com esse meca, cara. é... esse carro esse carro é ca ele caça confusão meus quase que eu capoteio num vídeo de palpite foi sinistro é, tunando a One né galera o que acontece eu vou trazer dois vídeos para vocês aí focado em bateria tá é, exclusivo tá vídeos assim que vocês que ficam reclamando aí ah deus a bateria não está durando que não sei o que galera entendo o seguinte existe duas classes de usuários aí que assistem meus vídeos a primeira que é aquele usuário, eu falo os principais, é aqueles que aplicam as dicas que eu passo, e esses sempre estão postando nos comentários que estão fazendo 8 horas de tela, 9 horas de tela, seja com S22, S23, é, seja com o Note 20, enfim, são usuários que realmente aplicam as dicas e têm aí uma autonomia de bateria muito boa. E tem aqueles usuários que não aplicam as dicas, não veem o, o vídeo completo, aí sempre fica lá, pô, a bateria é ruim. Caras, olha, posso estar tá exagerando aqui, porque eu não fiz as contas certinho, mas ao meu ver... São mais de mil vampiros de sistema que a Samsung deixa vampirizando a sua bateria. Não tem jeito, cara. Como que você vai ter uma autonomia de bateria se você não aplica essas dicas tops? As duas dicas de baterias que eu vou trazer, inclusive uma vai ser de desempenho também, vão ser dicas, assim, incríveis. Vocês vão ver o tanto que vocês vão me agradecer aí por isso. Então, vocês têm que aplicar as dicas, confiram os vídeos. Esses vídeos, cara, infelizmente a plataforma não está entregando mais, tá? Então você precisa se inscrever no canal e, pá, como eu posto vídeo... É, no canal principal, segunda, quarta e sábado, o que, que vocês fazem? Passam lá no canal para ver se tem novidade lá. Eu também divulgo nos grupos do Facebook, é, no Instagram. Enfim, eu divulgo tudo quanto é rede social aí. Então, fiquem atentos, caras, porque vão ser dicas bem legais aí. Vão ajudar demais, assim, caras. Assim como essas dicas que eu já passei para vocês ajudam muito, saca? Ajudam muito, cara, vocês fazerem. É, 8, 9 horas de tela aí no aparelho, no, usando o dia a dia, sem se preocupar, é muito legal. E minhas dicas, elas são focadas em que Você usar WQHD e 120 Hz é, ativado, para você ter o um máximo do seu aparelho, você não capar nada. E as dicas que eu vou trazer aí vão ser dicas insanas aí. Inclusive, agradeço ao Vitor Souza aí por estar tá colaborando com o canal aí, ajudando aí em algumas dicas também, que está ajudando bastante. E vai ter, um, vai ter vídeos bem tops aí, que vai dar o que falar aí, vocês vão ver. Dicas incríveis. Quem é, hard user? quem é hard user, quem é atento no canal, quem não fica pulando o vídeo, porque quem pula vídeo, cara? Eu entendo, às vezes eu pulo alguns vídeos também que eu assisto, você vai adiantando um pouquinho, beleza. Mas quem é? Quem entendeu, viu o vídeo que saiu sexta-feira lá no canal, eu acho que já vai perceber do que, que a gente está falando. Que eu deixei, eu deixei algumas dicas lá no vídeo de atualização. Eu não falei nada, coloquei lá e está lá a dica. Quem sacou aquela dica lá já vai perceber o que está que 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 tá por vir aí. E dicas tops aqui do canal vocês vão ficar loucos, ele vão trazer dicas aí que quem tem Note 20 Ultra vai agradecer pra caramba quem tem o, talvez o Note 10 eu não tenho mais o Note 10 aqui no canal para testar mas quem tem Note 10 eu acho que vai se, se beneficiar disso também tá não posso afirmar porque eu não tenho o aparelho aí depende de vocês também fazerem teste e me passarem feedback feedbacks tá é uma dica que eu deixo para vocês aí mantenham o like no seu aparelho não desinstalem o like por enquanto tá se quiser desinstalar depois, desinstala aí perca os benefícios que nós vamos trazer. Mas o like aí, é, não só para desativar o gos, né, mas para... Galera, galera, essa suspensão aqui, capulando. Ai, ai, galera, essa foi por pouco, viu? É, vamos lá, galera. É, eu recebi comentários, eu fiz aquele vídeo lá mostrando essa questão da limpeza de cash, né? Como ativar, tá lá explicado no vídeo. Infelizmente, tem gente que pula, fica pulando o vídeo e depois fica perguntando lá. Ah, expliquei no vídeo, vídeo rápido, e mesmo assim tem gente perguntando: desde como é que ativa a limpeza de e de sistema? Porra, velho, tá lá, expliquei, né? Não vou ficar nem respondendo esse tipo de comentário porque tá lá, é só assistir o vídeo, velho. Isso é um desrespeito pro criador de conteúdo que explica direitinho, ah, gasta o tempo explicando e a pessoa não assiste. Tem, assiste lá, galera, porra, velho, não fica pulando o vídeo, não, caras. Sério, eu tento ser o mais breve, o mais objetivo possível, cara. Eu não fico enrolando, sabe? Às vezes, se eu faço algum comentário, é porque é necessário. Nesses vídeos de Papo Tech, é onde eu vou trocar ideia com vocês, sem pressa, tranquilo. Aqui, sim, eu vou falar mesmo. Isso aqui é para quem curte o vídeo, sabe? Para quem gosta mesmo de, de Papo Tech. Agora, lá nos vídeos que eu faço, eu estou tentando ser o mais objetivo possível. Inclusive, é, eu vou ser mais objetivo ainda... Acredito que mais para frente no próximo mês a gente tá com um projeto aí onde a gente vai otimizar muitos vídeos, cara. Os vídeos vão ser, cara, vão ser rápidos. Aí no papo Tech eu vou trocar ideia de boa, mas nos vídeos vão ser aí palmeira mesmo. É só a informação que você quer, a configuração, a dica e pronto, tá? E tá ruim de ultrapassar aqui, viu, galera? Acho que será que agora dá? Acho que agora dá. Vamos lá. Eu recebi comentários de usuários falando para que fazer a limpeza de cache no, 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 nos apps ali, porque vai liberar. Recebi comentários assim que vai liberar uma porcentagem, é, às vezes 1 um giga, 2 às vezes um pouco, um pouco de armazenamento interno. Se daqui a pouco os aplicativos vão encher o cache novamente. Quando eu vejo esse tipo de comentário, é interessante, tá? Porque isso mostra a visão de alguns usuários, que é uma visão que ela, ela, ela estava imitada ali, porque a pessoa não está vendo o que, que é a limpeza de cache, o que tem por trás da limpeza de cache, enquanto outros usuários comentou aí exatamente o que é. Vamos lá, passar essa ideia para vocês aqui. Nós temos três tipos de limpeza de cache nos aparelhos da Samsung, tá? Essas, essas três limpezas de cache, elas envolvem o seguinte, deixa eu fazer essa ultrapassagem aqui, porque acho que vai dar para ultrapassar até mais esse... Não, acho que agora não deu não. <laughs> Mas vamos lá, as três limpezas de cache é o seguinte, a... A, a, a primeira limpeza de cache mais importante tá, que você tem que fazer assim que você atualiza o aparelho é a limpeza de cache do modo recovery, que é aquela que você usa o botão power, com o aparelho desligado, o botão power e o botão volume mais, né? Com o aparelho com o cabo conectado em algum outro dispositivo. Seja TV, computador, até no, no carregador, eu fiquei sabendo que dá para fazer também. E aí você entra lá no, no limpeza de cache e você limpa o, o, apenas o cache lá, como eu já mostrei em outros vídeos. Né? E essa limpeza de cache, essa primeira, ela é para tirar informações, tirar resíduos aí de versões anteriores do Android, versões anteriores de atualização. Isso ajuda demais. O que eu tenho recebido de feedback de pessoas que fizeram essa limpeza de cache e tiveram melhora de bateria, resolveu certos bugs. Enfim, isso é fundamental. Se você não nunca limpa o cache após a atualização, você pode ter vários problemas no seu aparelho. Ali, né? Eu falo problemas no sentido de, é, de bugs mesmo. Né? Às vezes, com um bug no sistema. E você, porra, a atualização ferrou meu aparelho, e às vezes sobe a empresa de cache, saca? Você limpa o cache, cara, até, até problema de câmeras isso resolveu aí, segundo relatos de usuários que eu tenho recebido aí. Melhor de bateria, câmera, é, sistema do aparelho aí, o desempenho do aparelho, às vezes até bug na tela do aparelho. Teve usuários que já relataram pra mim, vinha na tela, alguma coisa do tipo, aí fez a limpeza de cache corrigiu. Então muitas das vezes. É o, o, um bug ali que deu, um conflito de informações que deu e você consegue ir lá e resolver com a limpeza de cache. Então, essa primeira limpeza de cache é muito importante. A segunda limpeza de cache é a, é a limpeza dos aplicativos. Galera, essa limpeza de cache para liberar armazenamento interno, para é, é, ela, ela foi interessante em 2015 para trás, quando os aparelhos tinham 32 GB do top de linha e, e os intermediários tinham 16 GB de, de armazenamento interno. Hoje em dia... Você compra um aparelho igual. Opa, quase, galera, quase, quase que eu bato nesse caminhão e Deu pra fazer outra passagem, não. Hoje em dia, você compra um aparelho igual o meu S23 Outra. Tem 512 GB de armazenamento interno. Cara, limpar um GB de armazenamento interno não vai fazer diferença nenhuma para mim. Eu preciso desinstalar, tirar algumas coisas que eu gravei, vídeos, ou tirar aplicativos, enfim. É isso, saca? Tirar um jt da vida que pega pesa mais de 20 GB. É isso. Não adianta essa é limpeza de, de limpar 1 GB, 2 Não vai fazer diferença nenhuma para mim. Tá? Não vai fazer diferença nenhuma para o usuário. Então, a limpeza de cache dos aplicativos não é para isso. Olha o que eu passei, galera. tá Mas não é para isso. A limpeza de cache dos aplicativos é para quê? Você fez a atualização do aparelho e você limpa o cache de todos os aplicativos, como eu mostrei lá para aquele sistema da Samsung. Simplesmente você deixa todos os caches sendo preenchidos já naquela nova atualização. Você pode corrigir diversos bugs, cara. Porque às vezes o aparelho atualiza, já aconteceu, tem relatos aqui no canal. Ah, o WhatsApp começa a dar bug lá e começa a consumir bateria de forma surreal. Vários aplicativos podem ficar bugados depois de uma atualização. E aí, quando você limpa o cache, você simplesmente corrige esse problema. E aí você tem todo um, o seu aparelho com os aplicativos, tudo ali sendo, com os caches sendo preenchidos já na nova atualização, tirando os resíduos do passado. Então, essa é a ideia da limpeza de cache dos aplicativos. E por fim. Também tem relatos lá no canal, tem vídeos evidenciando limpeza do cache dos aplicativos do sistema. Eu já tive problema com o Game Optimizer Service, depois de atualizar o aparelho ele ficou cravando, por exemplo, é, jogos, é né, qualquer jogos que rodavam a 120 fps eles rodavam a 70 fps, 80, acho que foi 70 o bug. Não passava disso, tá? O COD Mobile, o Alien Zone Plus e vários outros. Foi uma verdadeira droga, cara, isso. E aí, o que, que eu fiz? Eu entrei no sistema e limpei o cache do Game Optimizer Service. E aí, resolveu o problema, saca? Então, a limpeza de cache, cara, ela é fundamental, mas fundamental mesmo para isso, para você corrigir problemas mesmo ou evitar problemas no seu aparelho após uma atualização, tá? Então, essa é a ideia. Quem entendeu isso nos meus vídeos, parabéns. Quem não entendeu, tá aqui a explicação, porque seria piada eu pegar um aparelho com 502 GB e olha, galera, que legal a limpeza de cache para você liberar um giga, porra velho. Se eu fizer uma trem desse, é melhor eu fazer vídeo de outra coisa. Melhor eu fazer vídeo de culinária. ou ficar fazendo vídeo de ufologia, como eu trago de vez em quando uns vídeos aí de ovnis, porque porra, eu tenho um bom senso. Tá, eu só vou deixar o carro parado aqui, olha só para abastecer um pouquinho, olha, olha o combustível tava acabando. Então eu tenho o um bom senso de trazer informações para vocês úteis. Cara, uma coisa que eu odeio é trazer vídeo com dicas é, supérfluas. O que eu tenho recebido é, de dicas, por exemplo, é de pessoas: ah, usa tal aplicativo que melhora o desempenho e não melhora nada, saca? Eu testo antes e não melhora na prática, não dá diferença nenhuma, saca? Então o que que eu faço? Eu gosto de trazer para vocês coisas que eu testei, que coisas que funcionam. Então essas três limpezas de cash aí, cara, é fundamental vocês fazerem. Toda atualização vão lá e faço essas limpezas de cash. A segunda limpeza é, a gente está dando liberar ainda no, no sistema da Samsung, cravar isso aí, para você não ter que chegar a 90% para liberar é, esse, esse recurso. A está vendo isso aí, aí em, em alguns aplicativos. Olha o cara no meio da rua, véio, quase que morre. Então, a gente está vendo isso ainda. De resto, tem outros apps que fazem isso. Estou testando aí alguns que alguns inscritos me mandaram para ver qual o app melhor para limpeza de cache aí, um app que seja gratuito ou que seja... É que seja gratuito, eu acho que é melhor, para não, não ter propaganda nem nada do tipo. Né? Ou que vocês não gastem dinheiro também, porque eu faço pensando em todo mundo, galera. Então, né, eu não vou ficar trazendo apps pagos aqui, dependendo da situação. Só o Galaxy Max Hertz mesmo, porque ele faz funções exclusivas que nenhum outro faz. Né? Então, questão do MP de Cash, eu acho que está bem explicado. Né? Agora eu gostaria de falar para vocês sobre o S23FE melhor do que S22 Ultra. Que doideira, hein, galera? É um aparelho que eu gostaria de trazer para o canal, esse S23 FE, para ver se ele está isso tudo mesmo. Mas o que acontece? Não se assustem vocês que tem S22 Ultra aí com, é, com Snapdragon 8G no ano, tá? É, a Samsung, o Sammobile, Mobile lá, fez essa, trouxe essa notícia. E o que acontece, galera? A Samsung tá trazendo o S23 FE, né? E o S23 FE ele vai vir com o Exynos 2 e 100, só que totalmente otimizado, né? Com esse novo processo de fabricação da Samsung, que a Samsung corrigiu... Esse... ela corrigiu esses problemas, né? Segundo informações aí do aparelho Vim, com essas propensões a superaquecimento, do aparelho Vim com vários problemas como estava vindo no passado e agora parece que a Samsung conseguiu corrigir todos esses problemas, né? Então vamos aguardar aí para ver como que vem aí o Galaxy eh, S23 FE com esse Exynos 2100. Esse teste, né, que foi feito que mostrou um teste de benchmark melhor, o S23 FE com Exynos é, 2.200, ele tá superando o S22 com o Exynos 2.200 também, tá? Não é o 8G no ano. Então, é, mostra que a Samsung conseguiu fabricar novamente o Exynos 2.200, já melhor do que o Exynos 2.200 que foi sapecado lá a Europa com o um S22. Então, vai ser muito interessante é, de, de verdade, tá, galera? O, o, o S23 é FE com o Exynos 2.200. Ray Tracing? Cara, esse é um aparelho que eu pretendo trazer pro canal. Por isso que eu peço, galera... Se vocês puderem é, se inscrever no canal, se inscrevam. For comprar aí, com compra no link na descrição, nos parceiros nossos aqui. E também, se possível, se torne membro do canal. Porque você se tornando membro, você está ajudando o canal e a gente pode pegar essa grana, todo tudo que a gente ganha aqui no canal, eu não, né, não dependo do YouTube para viver. Então, tudo que eu recebo no YouTube, eu faço o quê? Eu vou fazendo esses upgrades no canal, como manter aparelhos como S22, Note20, enfim. E também... Trazer, eu gostaria muito de pegar um S23 fia com o Exynos e ver de qual é que é desse Exynos, cara. Ver como que é um Exynos que tem 8G, um Exynos que realmente tem poder de fogo bruto e poder comparar com o 8 Gen, 2, 8 Gen 1, né, no, no S22 Ultra. Então seria muito, muito legal, cara. Olha só essa carreta aqui, cara, vamos tentar ultrapassar, não dá não. <laughs> Quase. Que doideira, galera. Mas então, é... tá aí. Né, um S23 FE realmente melhorado, segundo a Samsung. Vamos ver isso na prática, né? Porque, caras, quem já usou Exynos sabe aí a tristeza que eram os Exynos do passado, né, galera? Falando a sério. É, eu gostaria de falar, por exemplo, do S21. O S21, na minha opinião, foi o aparelho mais injustiçado da Samsung. S21 Ultra, S21 Plus, S21 Normal... É, eu falo isso porque vamos falar do S21 Ultra que eu tive a experiência de usar, né? E era um aparelho que esquentava muito, aí para usar nos meus vídeos aqui para gravar vídeo de papo tech, alguma coisa do tipo, que são gravações mais longas, em 4K 60, ele esquentava e desligava a câmera. Ele ele engasgava em jogos, né? Dropava FPS pra caramba. Enfim, foi um dos aparelhos assim mais decepcionantes que eu já tive, porém um dos aparelhos mais incríveis também, né? A autonomia de bateria do meu S22, S21 Ultra era de 10 horas de tela, cara, sem precisar capar nada, usando ali só com algumas otimizações mesmo, né? Porque a Samsung tem mais de mil apps de sistema, vamos dizer assim, que ficam drenando a bateria. Quando eu falo mil apps de sistema, eu estou falando do, dos serviços dentro do app também. tá? Inclusive, na próxima dica de bateria aí, eu vou trazer dois vídeos, como eu falei. Um deles vai ser mostrando para vocês algo assim. Abs... Não, foi o que eu trouxe, um dos últimos que eu trouxe mostra isso também. Né, do, do do que a Samsung fica fazendo ali, né? De como ela, de quanto, de quanto que, a, que a One UI consome de bateria de forma desnecessária, né? Às vezes é uma coisa assim que é muito mais útil para a Samsung e para o Google do que para o próprio usuário, né? Então é é complicado e tá difícil ultrapassar essa, esse caminhão aqui, galera. Olha agora será que dá? É um, um, um guindaste, né? Olha só sempre, sempre tirando casca, né? Para fazer ultrapassagem é difícil. Mas então o S 21 cara, ele foi um dos aparelhos mais injustiçados. Porque ele conta com um Exynos 2 e 100, que em especificações é extremamente top, sem núcleos mungos. cara é um Exynos realmente fantástico, é, em termos de especificações, né com arquitetura ARM. É um Exynos poderoso. O S21 Ultra é um espetáculo. Que tela, velho. Eu, eu, olha, sinceramente, eu gosto da tela do S22, do S23, mas eu sinto falta da tela do S21 Ultra porque era uma tela levemente curvada, velho, que tela linda, eu acho que a tela do S21 Ultra, ela foi uma das telas mais lindas que eu já tive o prazer de usar, era um aparelho realmente lindo, cara, era um aparelho muito bonito, cara, que design, velho, do S21, eu, principalmente o S21 Plus, velho, ainda dá vontade, sei lá, cara, se algum dia, de repente, a gente traz para o canal aí o S21 Plus para testes, para ver se a gente consegue corrigir certos problemas aí da One UI, porque é um aparelho incrível. Né? E infelizmente ele foi muito injustiçado pelo processo de fabricação dele que esquentava muito. Esse foi o grande problema dele. Eu lembro que eu desativava o Game Optimizer Service e mesmo com o Game Optimizer Service desativado, o aparelho em jogos, ele, ele esquentava tanto, cara, que dava medo do, do aparelho pegar fogo. Então, eu acho que esse foi o grande problema ali, da, da Samsung de fabricação do x 2.100. E agora, com esse novo processo de fabricação dela, cara, pode ser que o S23 FE, por exemplo, se... Olha, Quase que eu tombo, galera. homem desencolando demais. Olha só. Então pode ser que agora é realmente o, o S23 FE venha realmente top, porque a Samsung mexeu ali na sua fábrica, otimizou bem o seu processo de fabricação e agora ela já está fabricando aí segundo informações, né, com um processo de fabricação melhorado, né, que parece que não vai queimar tanto, né. Tá, acho que se eu não me engano era ela só conseguia salvar acho que 70% né, da, da da borda, né. Do, a borda toda ali do, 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 daquela bandeja que era feita, os chipsets eram queimadas, né? E isso isso foi terrível, cara. Opa, será que esse ônibus estragou, galera? Caramba, deu uma. Não quis engatar primeiro aqui de jeito nenhum, não. Embora esse ônibus aqui esteja com câmbio automático, né? Mas não quis engatar o... a marcha para andar, não. Que bizarro. Não, vamos lá, pode estragar, não, hein, Meca A gente tem que concluir essa viagem aqui hoje. e mais sinal vermelho aí. Então, eu acho que a Samsung, ela... É, o S21 ele foi um aparelho injustiçado, porque é um aparelho que tem um potencial incrível, câmeras incríveis, um design assim foda pra caramba. Principalmente o S21 Plus, né? Eu acho que é um dos mais bonitos que eu já vi, o Ultra também. E ela acabou, ela acabou sendo muito injustiçado aí por conta do Exynos 2 e 100, esse problema de superaquecimento Teve usuários que me mandam aí de vez em quando, tem, né? É, o S21 engasgando em jogos fracos, jogos simples ali, sabe? Esses joguinhos aí que... Que você tá ali na fila do banco, alguma coisa do tipo, e você começa a jogar ali só para você distrair, aquele joguinho extremamente básico ali, só, só para passar tempo. E, e o S21 ultra engasgando nisso, cara. Então é, é lamentável, tá? Agora, o, o Samsung melhorando esse processo, processamento de processa, esse, esse, é, essa, essa forma de fabricar né, os seus processadores, aí pode ser uma grande estratégia aí para que o Exynos melhore, né? E galera, é, uma outra coisa que eu gostaria de falar com vocês aqui é sobre a Apple é melhor que a Samsung. Eu continuo escutando muito, lendo, né? Eu continuo vendo muito isso nos comentários aí. E caras, eu, eu, eu não acho que isso faça sentido. Vamos pegar o iPhone 15 Plus aí. A gente não pode comparar ele com o S23 Plus, que é sacanagem. Vamos comparar com o S22 Plus. O iPhone 15 Plus tem 60Hz, 48 megapixels na, na, na sua câmera com mais megapixels e, e 6 de RAM. E aí, o S22 Plus tem tá 120Hz, 50 megapixels na sua câmera, 12, outro de 10 e 8 GB de RAM. É, uma coisa que me chama a atenção, 60Hz. Falo, falo disso novamente aqui. Como que uma empresa. Opa, quase que deu ruim aqui, galera. Como que uma empresa igual a Apple, cara, faz isso com o seu usuário, né? Colocar 60Hz num aparelho, velho. Cara, veja, vamos dar um exemplo da Samsung, porque eu sei que vai sempre vir aquela galera. Que vai falar, não, Dazer, mas 120 Hz consome muita bateria. Sim, consome mais bateria. Mas, vamos dar um exemplo do S22 Plus. O 120 Hz está lá, e o 60 também. Você pode escolher o que você quer usar. E se você usa é, 120 Hz, ele vai de 120 a 10, por exemplo. Então, você tem um refresh rate adaptável. Isso economiza energia pra caramba. E aí? Não é melhor você, se você não quiser usar o 120 Hz, você simplesmente não usa. Mas se você quiser usar, você usa, saca? Eu acho que, opa, quase que escorreu, quase que derrapou aqui, galera, Foi na pontinha ali para ultrapassar o ônibus. Mas então, eu acho que é legal demais você ter essa autonomia. Você escolher se você quer o 120 Hz ou não. Agora a empresa sapecar um aparelho desse é complicado. Agora tem uma coisa aí que, que os usuários ficam comentando que eu fico, eu fico olhando assim, caramba, galera, quase capota de novo. O pessoal fica comentando e eu fico pensando, não é possível, cara, Que as pessoas têm uma visão tão diferente, né? Nós estamos no mundo técnico, nós estamos falando de tecnologia, e tecnologia é assim, esses exatos. E as pessoas ficam falando que a memória RAM do iPhone tem seis, né? E no, no outro lá, no, no top, tem 8. E as pessoas falam que a memória RAM não é tão importante, porque no Android... Opa, aconteceu uma tragédia ali, galera. Olha a fumaça que tá aqui, galera. O que, que aconteceu aqui no jogo? Olha isso, caras. Nossa, eu não estou enxergando é nada. Nossa, quase galera, que isso, cara. Nossa senhora, credo. É também, eu tenho que ser muito louco de ir pela contramão e acelerar. Ainda na fumaça desse que eu não vi nada. velho. Que susto! É galera, deixa eu dar uma parada aqui para me ver, cara. Se o ônibus foi destruído ou não, os passageiros. Será que eles estão? Ah, velho, se o passageiro não usar cinto de segurança nas viagens aí, vai morrer todo mundo. A princípio tá tudo ok, viu galera. Será? Mas é, é impressionante, galera. Olha o ônibus aí, galera. Nossa, quase que eu destruo o ônibus todo, né? Eu fico olhando assim, galera, porque às vezes a suspensão desses carros dá uns problemas. E você fica balançando demais assim, mas pode dar problema. Teve um, ainda bem que eu não tava fazendo vídeo de papotec, cara. Ele estragou comigo e não andou mais, não, cara. Ele não andou mais e. tipo De socorro. Então, pelo menos aqui não deu ruim, não. Vai dar para continuar. O Imeca sempre, sempre quando eu pego esse ônibus, esse ônibus parece que caça confusão. Sempre acontecem essas, essas, essas situações inusitadas, assim. bizarro. É, o que eu estava falando mesmo, galera? Eu tava falando do, do iPhone, né? O pessoal fica comentando que o iPhone não precisa de memória. Cara, eu mostrei isso. Está evidenciado lá no canal principal. iPhone 14 Pro Max. Ele não consegue renderizar vídeo, por exemplo, em segundo plano. né? Ou seja, você coloca para renderizar vídeo em segundo vídeo, alguma coisa do tipo, e quando você abre outro aplicativo, ele fecha. Por quê? É exatamente o 6 GB de RAM. Saca? Enquanto nos aparelhos da Samsung com 12 GB de RAM, por exemplo, ou mesmo com menos, tá? Mas você consegue fazer isso. Claro que se você pegar um, ap um aparelho da Samsung com 6 GB de RAM, deixar renderizando o vídeo e falar, abrir vários apps, claro que ele pode travar, ele pode engasgar e Não vai fechar o app de, de renderização de vídeo porque você pode ir lá é, no bateria né, e otimizações lá do aplicativo mesmo e colocar lá é, não restrito para ele não ficar restrito quando em segundo plano, então ele vai rodar em segundo plano, porém vai ter essa divisão de memória RAM e essa divisão pode ser insuficiente para determinados usos, se você for usar, por exemplo, vamos pôr aí um, um S20, por exemplo, um S20 Plus aí, que eu acho que tem 6 GB de RAM, que é um aparelho que já está com Exynos mais antigo, 990, né, que não é, um, é um Exynos mais fraco, então... Pode ser que ele dê uma engasgada, dependendo do vídeo em 4K 60, abre Facebook, Instagram, YouTube, abre uma porrada de coisa. Pode ser, abre aplicativo Intel dividido. Pode ser que você tenha alguns engasgos. Ok. Agora, você pega um S23 Ultra, por exemplo, com 2 GB de RAM, cara, você faz um monte de tarefas ali e a memória LPDDR5X aguenta pra caramba, junto com o processador. Então, você tem ali. Realmente uma multitarefa fantástica, né? Como eu já mostrei aqui no canal, cara, dá para fazer muita coisa, dá para renderizar um vídeo e fazer um monte de tarefas aí ao mesmo tempo, tranquilamente, né? Gravar vídeo em 4K 60 ainda, se você quiser. Então é, é, é isso que eu falo, não importa o sistema, se é Android ou não, memória RAM, memória RAM, cara, saca? A memória RAM é fundamental para caramba, para quem usa multitarefa, mas a Apple também nem se preocupa com multitarefa, então é complicado, mas. É, o pessoal fala que Apple é melhor, caras, na boa, não é, tá? Eu tô falando como usuário. Eu tenho o um iPhone 14 Pro Max aqui e, caras, que decepção, velho. O aparelho para mim é decepcionante, porque ele não, eu não consigo usar, fazer as coisas com ele que eu faço com Android. Aí, tem usuários que falam ah, desde o mas eu uso o iPhone 14 Pro Max para gravar vídeo melhor com o Android. Porra, velho. Eu vou trazer vídeo disso aí, tá? O iPhone 14 Pro Max, você coloca aí pra gravar vídeo por mais tempo, como eu faço os vídeos aqui no canal maiores, Papotec, alguma coisa do tipo. O iPhone 14 Pro Max chega em um determinado ponto, esquenta muito o aparelho e danifica o vídeo todo. O vídeo fica todo detonado, velho. Ficou com um monte de problema no vídeo. O S23 outro não fica. Desde que eu não deixo o modo light ativado, o modo web. Mas gravo com o S22 outro, o S23 o normal. Tanto que a viagem lá que eu fiz naquele, naquele ônibus LD, cara, gravei por horas aí, velho. Eu gravei a viagem toda, né? praticamente e viagem longa e cara de boa não tive problema nenhum com a gravação a gravação ficou muito top então é complicado caras então na minha opinião aí com base nos testes com base no meu uso o iPhone ele é um aparelho que é mais para aquele cara que não liga muito tipo ah eu vou usar a rede social vou usar isso vou usar aqui eu não vou ficar usando não sou não sou hard use, tá eu sei que o iPhone 15 aí teve vídeo lá ele joga, rodando um jogo de PC, por exemplo, com qualidade boa, sim, o aparelho não é ruim, é muito top. Mas, infelizmente, a Apple imita demais ali, né? Igual quem compra um iPhone 14, perdão, um iPhone 15 ou 15 Plus com 60 Hz, cara, lamentável, né? Imagina, em 2023 a pessoa não vai usufruir do que é a maravilha dos 120 Hz, cara, que para mim é legal pra caralho. Não, não, não dá para usar sem isso, cara. O aparelho pensa mais rápido. Cara, é muito legal, velho. É muito, muito bom. Você se acostuma com isso. né. Tanto que, cara, a parada dos 120 Hz é tão foda. Que eu troquei meu monitor, troquei minha TV, Praga, porque eu não queria mais produtos com, com 60 Hz, cara. Você cansa, você fala, não, eu quero 120, velho. Você fica tão acostumado com 120 que você quer tudo com 120. Quando você usa coisa em 60, você percebe que tá lento. E 120 Hz é, é, é outro nível, cara, é sério, é outro nível, tá? E agora eu gostaria de falar aqui sobre a Rampanz, né? Um inscrito aí do canal, o Vitor Souza, né? Estava me falando sobre a RAM Plus Eu vou fazer testes ainda sobre isso, mas eu vou falar com base no que ele me falou e com base nos testes que, que ele mesmo fez, tá? Eu vou passar por aqui, galera. Deixa eu só dar uma parada aqui, galera. Eu vou dar uma descansada aqui. Só para mim poder ver uma, uma situação aqui do ônibus, que é o seguinte, é, o, o Victor Souza, ele tinha passado para mim o seguinte, é, a Ram Plus, né, que eu já fiz vídeos aqui no canal, eu vou só dar a na suspensão aqui e já volta a galera, porque o ônibus tá balançando muito, vamos ver se melhora, o é, que acontece? Ele falou pra mim que 2 e 4 GB de RAM são mais otimizados do que, por exemplo, 8, né? Que o sistema libera, tá? Dá para liberar mais, né? Mas é, é interessante isso, porque eu fiz vários testes aí com os 8 GB de RAM e no S22, por exemplo, S22 Ultra, 8 GB de RAM se mostrou catastróficos. No S23, no Z Fold 4 também, 8 GB de RAM foi muito, muito ruim, caras. Eu não gostei ali do, do, dos 8 GB de RAM+. Plus. Ele, ah, o sistema dá um bug, como eu já expliquei em outros vídeos, e vamos postar usando multitarefa aí. Aí o sistema buga e ele joga algumas tarefas pesadas para a memória RAM Plus. Teve um dia que eu estava editando um vídeo no CapCut e ele jogou a, é, o CapCut para rodar como se fosse usar RAM Plus. Cara, travou todo. Não aguenta um, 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 um aplicativo totalmente pesado desse, é, fazendo edição de um vídeo de 4K, sabe? Então, não aguentou, cara. Eu começou a, o, o, foi bizarro. O S23 Ultra começou a travar todo. Parecia um aparelho intermediário, velho. Sabe? Bizarro. E eu falei, caramba, por que, que tá travando? Aí eu vi que a Ram Plus estava ativada, eu tava testando ela. Aí eu desativei ela, voltei a fazer os mesmos processos que eu tava fazendo. Não teve engasgo nenhum. Perfeito. Como deveria ser. né? Então, fica essa dica para vocês né, que ele me passou. 2 e 4 GB. Eu vou começar a testar, tá? Os 4 GB de RAM plans aí, deixar ativado para ver. Porque segundo ele, a, a otim, o sistema na, na One UI, né, otimiza bem 4 ou 2 GB. Aí passa disso, tipo 6, 8, aí eles já não são otimizados, por isso que fica essa bagunça. Então, aquela ideia que eu tinha passado em outro vídeo, né, que seria interessante demais se a gente conseguisse jogar para RAM só aplicativos mais simples, como calculadora, relógio, é, Acesso do aparelho, aplicativos mais básicos. Pode ser, galera, que quando a gente usa 2 ou quatro, vou fazer teste, vou trazer vídeo para vocês depois sobre isso. Pode ser que quando a gente usa dois ou quatro, o sistema faça isso então. Ele não joga aplicativos grandes para lá, para a memória RAM Plus. E aí vem uma situação interessante da gente comentar aqui. Que quando você usa 8 GB de RAM Plus, por exemplo, aí como você tem 12 GB de RAM física e 8 de RAM Plus, Pode ser que o sistema entenda que a Ram Plus que é 8 GB é grande, uma memória né, maior, ele joga programas pesados para lá, deve aguentar. Isso pode ser um bug do sistema, né? Que a Samsung ainda não corrigiu. Seria interessante se ela otimizasse, por exemplo, 8 GB de Ram Plus. Porque a Ram Plus, a ideia da Ram Plus ela é isso: ela é para aplicativos simples, tá? Ela não é para aplicativos pesados. E se ela poder, se apenas aplicativos simples puderem usar a Ram Plus, Aí fica top demais, cara, porque aí libera mais memória RAM física para os apps mais pesados. Isso é insano. Aí daria, por exemplo, para você que tem um S20, é, um S20, por exemplo, é, que é um aparelho mais antigo, ou Note 10 ali, daria para você usar tarefas. Opa, quase que eu bato, galera. Daria para você utilizar muita multitarefa pesada, com a RAM Plus apenas para aplicativos leves, e a RAM física para os aplicativos pesados. E segundo a ideia do... Do Vitor sobre a otimização, ela seria exatamente isso: 2 GB e 4 GB sendo mais otimizado e fazendo essa distribuição certinha da memória RAM física, para o que precisa mesmo, e da RAM Plus apenas para aplicativos mais leves. Então, vou estar tá fazendo bastante teste sobre isso daí e trago depois, posteriormente, né, um feedback sobre isso também, um vídeo né, exclusivo sobre essa ideia, sobre essa ideia é, da, da RAM Plus mais otimizada. né Vamos ver ainda como que fica. Agora eu gostaria de falar sobre as gambiarras do Daiso, né? Porque existe aqui os usuários, eu adoro esse tipo de comentário, né? Ah, Deison, uso o padrão do aparelho. Eu não fico fazendo essas gambiarras que você ensina não. Eu só uso o padrão e tenho 8, 9 horas de tela. Claro que isso vai para cada usuário, né, galera? Cada usuário tem um perfil de uso diferente. Mas, galera, é por padrão. Tá, E isso vai mudar na próxima semana. Aí, aí, aí nós vamos ver aqueles usuários. Vai ser o divisor de água do canal. Porque vai ficar aqueles usuários. Ah, eu não uso isso, eu não uso aquilo, eu gosto do padrão. Aí eu vou mostrar para vocês o quanto que esses usuários que gostam do padrão. É, como é que eu posso falar uma palavra bonita para não usar palavrão aqui, galera? Para não baixar o nível. O usuário que gosta do padrão. Ele vai ver o tanto de recursos que ele está perdendo. Porque você vai ver o que, que os coreanos fazem com a gente. Os coreanos. Tá? É, ah, você gosta do padrão, então você vai usar o aparelho capado. Eu já mostrei isso aqui no canal com relação a desempenho para jogos. Se você compra um Samsung e usa o padrão, cara. Eu acho que seria melhor ir para a Apple. Aí sim, seria melhor ir para a Apple. Porque o cara é que compra um Samsung. E não desbloqueia certos recursos, olha só, quase que eu bato de novo. E não desbloqueia certos recursos, cara. Sinceramente, o aparelho vai limitar, quando você estiver jogando e ele esquentar a 44 graus, ele vai limitar o seu som. Olha só que bizarro, ele vai limitar o seu som. O seu som vai ser prejudicado, porque ele não vai usar a potência máxima do seu som. Ele vai limitar FPS, ele vai fechar aplicativos, ele vai ferrar seu aparelho todo. Por quê? Porque é o padrão. E aí você entra no sistema, isso por sistema mesmo, sem instalar app, nada. Porque o pessoal acha que é gambiarra, mas não é. Você vai lá e tira esses limites. E aí você tira esses limites, você ganha mais FPS, mais desempenho, enfim. Você realmente tem uma autonomia melhor do aparelho. Mas é aí que tá, galera. Existem, existem aqueles usuários que gostam realmente de Samsung, tá? Que gostam do aparelho, do que o aparelho te, te, te proporciona, tá? E existem usuários que, cara, que gosta do básico. Tem um usuário que gosta do, de usar o básico do básico do básico, e realmente não vai fazer essas modificações. Porque notem, eu sempre testo tudo que eu ensino aqui no canal, tudo. Eu não trago nada antes assim, de ser precipitado, sabe? É, por exemplo, só dar um exemplo aqui. Eu estou testando agora é, WQHD com 120 Hz no Note 20 Ultra e no S20 Ultra, tá? E encontrei alguns bugs. Por isso que eu não trouxe vídeo ainda, tá? Posso até trazer o um vídeo mostrando o bug para vocês terem uma noção, mas eu tô testando. Cara, funciona. Tô usando 120 Hz com WQHD e encontrei um bug em uma determinada situação, tá? E aí eu tô tentando corrigir para cara, que quando eu trago um vídeo para vocês, o vídeo tem que ser top. Tem que ser um vídeo que eu indico para você, eu indico para qualquer pessoa, tá? Porque o carinho que eu tenho com meus inscritos aqui, cara, é fora de série. Isso aqui eu gosto pra caramba de tecnologia. Então, eu tô usando. Ah, como que é o consumo energético, Deison? Mas e tem pessoas que vão me chamar de louco quando eu trouxer esse vídeo. Porque vão falar, o iD, você é louco, velho? O Note 20 Ultra mal aguenta HD+, com 60Hz, você vai querer WQHD com 120Hz? Mas, é, antes de me chamarem de louco, eu vou trazer um outro vídeo antes de bateria, e aí quem tem o Note 20 Ultra vai me agradecer pra caramba. Porque quem tem o Note 20 Ultra vai ver que o Note 20 Ultra é top pra caramba. E que dá para otimizar muito mais a bateria dele ainda, tá? Vocês vão ver, cara. Vocês estão em Note 20 Ultra aí. Eu não sei para Note 10, como eu falei antes, né? Eu espero, eu estou torcendo aqui para dicas que eu, tro que eu, que eu trazer para vocês funcionem no Note 10. Porque se funcionar no Note 10, no S10, cara, vai ser revolucionário, certo? Sério. Porque eu penso assim, galera, diferente de muitos outros criadores de conteúdo, respeito todo mundo, é claro, mas eu não me coloco aqui na posição de vendedor. Eu. Se você viu meu vídeo e aplicou a dica e ela funcionou para você, e você falou, não, Adeus eu ia comprar o S23 aí no link da descrição do seu canal, mas eu não vou comprar mais porque a dica que você passou fez o meu Note 20 Ultra melhorar a bateria e eu vou continuar com ele por mais um, dois, três anos. Cara, eu vou ficar feliz demais de ouvir isso. Porque o, o objetivo do canal, cara, não é vender smartphone, não sou vendedor. O objetivo do canal é trazer dicas tops para vocês. É trazer dicas aí, cara. Eu fico feliz demais quando eu quando eu vejo isso. tem vídeo de, teve um vídeo de uma televisão da LG que eu trouxe eu poderia estar tá trazendo vários vídeos aí querendo vender TV inclusive vai ter vídeos de TV nova e igual OLED mas eu trouxe um vídeo de uma televisão da LG ensinando as pessoas a configurarem ali para pessoa é galera deixa eu só ver uma coisa aqui galera se eu tô passando aqui ou não caras eu passei do paraíso do Tocantins é, passa aí sim galera então vou fazer o seguinte eu vou até a próxima cidade aqui olha é bom que já encurta um pouquinho a viagem deixa eu só olhar isso aqui galera é, vamos até a próxima viagem a próxima cidade tá eu ia até parar do Tocantins mas acabei passando ela sem querer cara eu nem vi no mapa viu? porque que esse mapa do, do IMECA, né o GPS é pequenininho eu ainda estou para ativar o, o, o depois vai ter umas, umas ideias novas aí eu vou ativar esse, esse mapa aí no meu no tablet ou no smartphone aí para ter um um hub, um HUD, né, legal ali, um, um sistema legal ali na... Vai ter umas novidades aí, ó, oh, animal, Aqui é aquele animal na pista, cara? Nem sei que, que, que diabo que foi aquilo. Mas vamos lá. Então, é, essa ideia, cara, de, de trazer aplicativos para vocês aí, de trazer configurações, a minha ideia é essa, igual da TV, televisão. Trouxe um vídeo, já passou de 200 mil visualizações e a galera conseguiu resolver um problema da sua televisão. Tava todo mundo desesperado porque a televisão tinha dado um bug do Wi-Fi e conseguiu resolver. Eu poderia ter eu trago diversos vídeos ali e falar, não, compra outra. Não. Ajudando as pessoas. Então, essa é a ideia do canal, caras. Essa é a proposta do canal aqui. É a experiência de usuário mesmo, cara. É essa é a ideia. E Então, estou testando ainda, tá? Note 28 com WQHD e 120 Hz. Legal demais, tá? Top demais. Porque o Note 28 tem 6,9 de tela. Para quem fala que não dá para ver diferença. Cara, habilita no seu aparelho aí. WQHD, e depois habilita o, H, o Full HD+. Plus. Vocês vão ver a diferença no painel aqui do ônibus. E olha que esse ônibus aqui não é um dos ônibus que tem um dos melhores painéis, não. Eu tenho um ônibus aí que tem painel muito mais detalhado. E, cara, você percebe os detalhes, velho. É muito foda pra certo tipo de uso, saca? No dia a dia, WhatsApp, Facebook, beleza. Não vai, talvez não faça tanta diferença. Mas para certos detalhes, eu quando eu tô jogando é, o word Drive o Simulator no aparelho, ou jogando... É, o Call of Duty ou algum jogo, cara, quando eu coloco WQHD fica bonito, velho, os detalhes longe, fica lindo principalmente no Fold, cara, fica bonito, sabe? E Então, você ter WQHD mais 120Hz no seu Note 20 Ultra, cara, vocês vão pirar, mas eu tenho que primeiro, fazer todos os testes, ali, igual eu tô testando, para que não tenha bugs aí depois que não tiver nenhum bug, não encontrar nenhum bug, aí eu trago para vocês o vídeo e, inclusive vai ter o vídeo de bateria primeiro, para que aí você. Porque, galera, compensa. Você tem. você economiza mais bateria por um lado, aí vale a pena você usar WQHD 120 Hz. É sério. O que eu fiz no Note 10 Plus lá, quando eu. Antes de eu vender ele, foi incrível. Porque, cara, o aparelho, mesmo com depois de três anos de uso aí continuava fazendo 7 horas de tela, velho, saca? Então, mesmo que a bateria vá se degradando com o passar do tempo, é possível vocês otimizarem ela e uma dica legal para caramba, né, para você que pensa em bateria? Estou pensando em fazer um vídeo. Olha só, pensando em fazer um vídeo que a gente consiga ut utilizar e de repente proteger a bateria 85%. Porém, com essas novas dicas de bateria que eu vou trazer, dependendo da situação, pode ser que compense tanto que compense a perda, que você não vai usar os 15% de bateria. De repente, estou só passando uma ideia para vocês que ainda vou fazer teste. tá? Porque eu, por exemplo, uso o proteger a bateria a 85% no meu Tab S6, mas eu não uso, por exemplo, no meu S23 Ultra. Tem outra dica que eu uso, que eu já passei para vocês. E eu penso o seguinte, e para você que tem um aparelho mais antigo? Meu Note 20 Ultra, por exemplo, eu já estou pensando em deixar isso ativado, porque é um aparelho que já está mais antigo. E eu quero cuidar da saúde da bateria. Saca? Então, cara, eu estou pensando muito nessa ideia para trazer para vocês aí. Já estamos chegando já, tá, galera? Para trazer para vocês aí essa ideia de poupar tanta bateria que mesmo matando os 15%, que você não vai utilizar, preservando a saúde da bateria, você consiga uma autonomia legal. Porque o que é ruim é você ativar ou proteger a bateria, tá? Limita 85% e você carrega ela antes de chegar em 20%, por exemplo. Aí você tem que carregar duas vezes o aparelho por dia. Seria legal se a gente conseguisse é, com essas novas dicas, que mesmo com proteger a bateria 85%, de repente você consegue um dia de uso completo, tá? Então fiquem ligados no canal aí, porque vai ter muito vídeo foda, velho. Vocês não tem noção. Eu espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo aí. Vamos chegando aqui, vamos parar por aqui mesmo. Olha, vamos estacionar aqui nessa rodoviária. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Deixa seu like, seu comentário aí valeu por me acompanhar em mais uma viagem de papo tech aqui valeu galera até o próximo vídeo e nós nos vemos lá no canal principal na segunda-feira